ficar mais ruim mesmo, acho que passa. Passa, né? Ah. Mas o que é? Riozinho ali? O que é? É só erosão assim? Não, é só erosão, porque aqui é uma estrada velha. Aí vai sair na estrada principal ali embaixo, na curvinha, né? Ah. Mas se fosse voltar, tinha que voltar tudo isso aí? Nossa. Ah, nem passa lá, daí que carrega a moto. Ixi! Caralho! Passou! Vai raspando a pedaleirinha, mas passa! As bibocas que a gente veio parar, hein? Ainda bem que eu vim gravar, que eu não ia gravar não, galera. Isso é da hora, rolezinho. Será que passa ali? Pode ir. Tá que ele é pau. Olha a embreagem. Opa! Rapaz, cansei. Vai do céu, ruim controlar a popinha nessa areia. Meu chapéu. Ah, lasqueira, hein? Ah, acabou?
Eita! Lembrei daquele vídeo do cara da BM, tá ligado? Lembrei do vídeo outra vez, caralho. O pneu, né, filho? Nossa. A mulher vai ficar louca na hora que chegar lá em casa. Ai, meu Deus do céu. Que da hora. Da hora. Acho que estamos começando a subir na Serra do Abel agora. Acredito que seja aqui. O que é esse? Aqui já é o Abel? Top. Tomara que dê pra gravar lá no céu do trator também, galera. Tô com 2 baterias, eu tô na segunda e já tá acabando, filho. Aqui já é a subida da Serra do Abel, que aqui eu não conheço. Tirar uma fotinha, né? Vai na frente, mano. Ah, não sei não, galera, se vai dar pra... Vou fazer uma foto aqui. Então, galera, não sei não se vai dar pra... Se vai pra... Vai dar pra gravar o trator, hein? Mas o trator, qualquer coisa, vocês já tem, na verdade já tem gravado o vídeo do trator, né? Tá bem embaixo mesmo. Que legal aqui, ó. Caraca. Tava bonito ali com o sol, tá ligado? Da hora. Caraca, velho. Olha aí, que da hora. Eita!
Lá também tem o visual assim. Cara, tem a parada atravessada ali, fica uma foto foda aqui, hein? Fica. Quer tirar? Pode tirar, mano. E você também. Não, aproveita que você tá aí, que eu moro aqui do lado, você não mora. Top! Bonito Serra do Abel. Top. Serrinha curta, mas é da hora, galera. Aí, ó, Serra do Abel. Agora vamos pegar uns pedacinhos da estrada de asfalto aqui e vamos lá já na Serra do Óleo. E de lá, partiu pra casa. Acho que aqui já vai começar a Serra do Óleo também. Eu acho que é por aqui. Pra cortar caminho. Ui, ui, ui. Caralho, cheio de capim aqui. Ui! Nossa senhora! Para! Vai devagar! Vai devagar! Ai, ai. Agora começar aqui a Serra do Trator.
Estamos na Serra do Trator. Olha que louco. Bem louco aqui, galera. Eu acho bonito essa serra aqui, cara. Serra do Trator. Dá pra subir lá de moto lá? Parece que tem tipo uma cascatinha ali. Da hora, velho. Eu vi só naquela curvinha ali de cima ali, sabe? Aqui eu não desci aquele dia. Da hora. Parece que é uma biquinha d'água ali. É? Parece que tem mesmo ali, né? Da hora. E pra cá, vai lá na fazenda ali. Da mulher. Louco. Top. Vamos subir de novo.